amores, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar mais um vídeo aqui pro canal, que é Indo para o Rio. Se você já gostou do título, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. Galera, eu tô aqui com meu primo, com minha tia, e a gente está no aeroporto esperando a nossa vez. A gente primeiro vai parar em São Paulo, em Campinas, e depois a gente vai pro Rio. A gente vai esperar umas 2 horas, que o nosso voo é 6 horas. E me siga no Instagram, Ana Luísa Felipe com 2 R. E quando chegar a hora, a gente liga a câmera de novo. Galera, eu já despachei a mala, eu tô aqui com a Helena e eu tô esperando aqui, meu primo tá aqui, e a gente tá esperando a nossa vez. Então já vai deixando o celular, tá, galera? Gente, já tá abrindo pra gente entrar, daqui a pouco a gente entra no avião e quando eu chegar em São Paulo eu já falo com vocês. Galera, a gente tá na fila de espera pra entrar no avião e a gente tá aqui esperando um tempinho, a gente tá muito tempo aqui esperando pra entrar. Gente, agora a gente já tá entrando dentro do avião, só estamos passando o passaporte, então já passamos. Agora a gente tá entrando dentro do avião. Gente, a gente já tá entrando do avião, né? Quem tá aqui passando. Ai, gente. Eu tô muito ansiosa. Vamos passar, gente. Olha, gente, a gente tá passando aqui. A gente vai entrar no avião agora. Tá muito frio. Eu tava muito ansioso. Segura bem. Eu vou entrar daqui a pouco, né? Gente, a gente está indo para São Paulo, em Campinas. Gente, olha, a gente vai entrar agora. Eu quero tirar aqui. Entrei agora. Gente, já entrei. Peguei uma água. Aqui tá a janela, gente. Tem televisão e eu tô muito ansiosa. Galera, já sentei, já coloquei o cinto. Agora eu vou jogar um jogo ou alguma coisa. Gente, aqui tá minha água. As minhas bolsas eu já coloquei aqui em cima. E aqui fica uma mesinha pra mim colocar as coisas. E vou jogar alguma coisa e já posso com vocês. Pera aí, gente, eu vou abrir aqui a janela. Vamos ver aqui. Uau, tá bem. É o chão. O primo tá jogando aqui. Dá uma ajuda. Ai. Ó, segura. Ai, tio, vai segura. Gente, eu vou ficar. Tchau, gente. Tô olhando um filme. Eu não sei qual eu vou ver. Acho que eu vou ver Rei Leão. Assistir agora. Vou ver e já volto com vocês. Gente, nem acredito que eu tô realizando o meu maior sonho. Já começou, olha, da Disney. E aqui fora que tá bem. Gente, eu vou ter que ficar sem gravar um pouquinho, que o avião vai subir, tá bom? Gente, eu já tô vendo o filme. E daqui a alguns segundinhos ou minutos eu já tô decolando. Daqui a pouco eles vão dar um lanche. Não tá dando fome. Pena. E, gente, agora vocês estão ouvindo? Tô tirando aqui. E esperar, né? Já vai subir, quer ver? Gente, eu vou desligar que eu não sei se eu vou deixar derrubar o celular, mas... Galera, a gente já vai subir agora. Vocês estão ouvindo barulho? Eu tô muito ansiosa. Eu vou desligar e eu tô muito ansiosa, gente.
Tô bem ansiosa. Olha a cara da Ariana. Galera, eu já tô no alto, tá muito barulho aqui, eu já tô subindo. Tá muito alto, deixa eu ver se eu consigo matar igual você. Eu tô por cima do mar. Galera, a gente já subiu. Está muito alto, vocês não têm noção. Eu tô esperando. Galera, eles acabaram de me dar água. Agora eles vão me dar batatinha chips. Eu já mostro pra vocês. Quando eles me darem comida, eu já mostro pra vocês. Galera, eles acabaram de dar goiabinha integral e amendoim. Tinha acabado a batata chips, então eles não deram. Vamos ver se ele vai dar alguma coisa, mais alguma coisa. Galera, eu tô vendo o Pikachu e eu já comi um lanchinho que eu mostrei aí pra vocês. E eu tô aqui com meu filho, com as luzes todas apagadas. E vamos ver quantas horas a gente vai chegar aqui. Aqui tá o mapa. Essa é a minha tela onde eu tô sentado, gente. Aí falta 200. Voltaremos em alguns instantes. Aproveite para entregar todas as embalagens para o contato. Por favor, acesse a segurança. Galera, acabei de sair do avião e eu estou indo ver se a gente consegue um presentinho para a prima da minha tia. Quem tá subindo a rampa? Foi bem legal dentro do avião. E se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. E tchau, beijo! Olá, meus amores, eu já tô aqui no avião para ir para Rio de Janeiro. Eu não posso falar muito que tá muito barulho aqui. Galera, quando eu chegar no Rio e estiver indo, eu vou parar pra vocês. Tô aqui com meu primo, com outra pessoa, tá? Eu tô no outro avião, tá, gente? Deixa o seu like, se inscreve no canal e ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. Tchau! Galera, já cheguei aqui em Santos Dumont, no Rio de Janeiro. Eu já tô pegando a mala, vou mostrar agora pra vocês. As malas estão passando por aqui, eu já peguei a minha e do João e só falta esperar da minha tia. Galera, a gente já achou a mala da minha tia. Eu pensei que a gente tinha perdido a mala, mas a gente pegou. Conseguimos todas as malas. Agora conseguimos, minha gente. Estamos indo encontrar o tio da minha tia, que ela vai levar a gente para o condomínio das Rosas em Saquarema.